Bom, meu nome é Laís Lariva, sou engenheira ambiental e eu vim trazer para vocês um tema muito legal de se falar, que é sobre lixo. Nós todos geramos esse resíduo em casa, né, e eventualmente, e eu quero explicar para vocês como pode ser feito a separação desses materiais para que eles tenham um descarte correto, para que tenham um descarte ambientalmente correto. Pensando nisso, sabe a garrafa PET? A garrafa PET ela pode ser reciclada. As embalagens de margarina ela pode ser reciclada. Uma ideia de solução ambiental é você fazer a separação desse material. E fazendo como, Laís? A gente tem vários programas implementados aqui em Piracicaba. O Cata Catareco, que recolhe utensílios que a gente não utiliza mais. E o Reciclador Solidário, que também faz a reciclagem desses materiais. Assim, fazendo com que ele volte no meio ambiente de maneira eficiente e a gente minimizando o volume de descarte de resíduo, que hoje em dia a gente faz um volume muito grande, é muito grande. E eu também pensando em uma outra solução nessa parte ambientalmente, a gente tem um outro programa também aqui em Piracicaba, né, pela prefeitura, que é os ecoponto. O que, que é o ecoponto? Você que vai fazer aí uma pequena obra, uma pequena reforma na sua casa, vai quebrar uma parede, para que não bloque uma caçamba e você pode fazer esse descarte. No ecoponto, é 1 metro cúbico por CPF e é exclusivo para pessoa física. Pessoa jurídica não pode descartar lá. E no site da Sedema tem todas essas informações, tanto quanto o Cata Cacareco, que faz a recolhe utensílios como sofá, que você vai querer descartar, eletrodomésticos, que você não utiliza mais, ou também outro programa, como Reciclador Solidário, as datas e horários que eles fazem as coletas, e os ecopontos que você pode relevar o seu resíduo de construção civil para fazer esse descarte. Então, gente, tem muitos programas aqui em Piracicaba implementados para que a gente possa fazer um descarte correto, ambientalmente correto. Quer saber mais dicas? Segue lá o meu Instagram.